Olá família, estamos aqui novamente nessa oportunidade. Abaixou o preço, olha só, família, de 1.200 por 990. Esta casa aqui no condomínio Clube em Atibaia vai te encantar. Mas enquanto você vai acompanhar o vídeo, deixa eu falar um particular para vocês aqui. Toda semana estamos empenhados em trazer para vocês oportunidades, preços que vale a pena. Por quê? Os proprietários estão perdendo um pouquinho e ganhando o que eles estão perdendo na compra de outro imóvel. Na realidade, se pôr na balança, não vai perder nada, né, família? E sai ganhando quem compra. Então tá aqui a oportunidade. Estou trazendo para vocês apreciarem aí. Mas para aproveitar toda semana que estamos trazendo novidade, não deixa de se inscrever no nosso canal, deixar o teu like, compartilhar com a família, amigos e ativar o sininho. Porque olha, oportunidade igual essa não dura para sempre, hein? E vem comigo, você vai se impressionar com essa localização. Esse condomínio aqui está perto de tudo, perto da cidade. Localização com logística para a escola, para as crianças. A casa muito bem elaborada, uma casa rústica, bem estilosa. Vamos conhecer comigo. Olha, toda a parte de vidro. Ali é um salão maravilhoso que nós vamos chegar lá.